Vai ganhar essa partida. Vai na direita, vai na direita. Eita, tá calça 4 lá. Confesso, mano, tenta ruxar. Vai, direita, costa, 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 costa. Cadê a foda, tudo? Aí tá atrás de você. Aí mira. Ganhamos. Mano, jogou muito. Nice, mano. Jogamos muito, Kessar, jogamos. É, jogamos muito. Você desespero? Clipei, pai, clipei. Tá no YouTube. Aí sim. Jogamos. Tá no YouTube, caraca, que clutch. Ah, não, velho. Mentira, mano.